Alô? Cristina? Era aí. Era isso em meia hora. Bonito, hein? Obrigado. A senhora pode levar um café na minha mesa? E outra, eu quero um relatório. Oi, eu sou a Julie Sanders. Eu tenho 28 anos e hoje não aconteceu nada demais. Eu estava trabalhando e foi um pouco confuso. A Carol levou as pastas na minha mesa e derrubou meu óculos. Eu não consigo enxergar sem os meus óculos. Aí eu fui pegar ele no chão e me dei de cara com o meu chefe. Pedi um café e entrou na sala. Levei o café para ele, como ele tinha pedido. Só que quando eu voltei para entregar o relatório, ele já não estava mais sentado na mesa. Ele estava no chão. Você pode me dar um café, por favor?